Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Orinclu, nossa base das criações e, enfim, né? Acho que agora dá para começar aí a mexer com a parte das criações no jogo, né? A temperatura atual da base tá assim, né? Tá começando a esfriar por aqui, né? Porque aqui é a saída, né? E a base já começa já a demonstrar já uma queda já na temperatura, já muito boa, já tá em 38 graus aqui já. 40 graus aqui em cima, tava 60, né? Então tá baixando bem. O meio demora um pouco mais para baixar, né? Porque eu tô dando a volta nos canos aqui, mas aqui já tá, ó, aqui já tá 33 já. E aqui continua dando dano de sobreaquecimento. Eu não sei o motivo, mas eu sei que eu tô fazendo nafta sem querer. Isso eu tenho certeza. Essa nafta aqui, porque tá derretendo esse tubo, ele tá passando aqui por dentro, mas eu realmente não sei de onde está vindo essa temperatura. Opa! Peraí. Minha Bissalita tá 800 graus aqui? 841? Doideira. Escassez de comida, mas tá tranquilo, já já os cogumelos vão nascer. Eu acho que deveria fazer uma plantação aqui melhor. Porque só para garantir, né? Só para garantir essa parte da comida aí. Aqui tá tudo ok, aqui eles vão ir construindo os canos conforme eles forem fabricando aqui. Esses canos aqui depois eu tenho que mudar, né? Porque aqui embaixo vão ficar mais resfriadores aquáticos aqui nessa parte aqui de baixo. Talvez eu até troque quando eu tiver o. Deixa eu ver se eu já tenho. Eu já tenho já o adiabático, o adaptador adiabático, para eu poder ligar tudo isso aqui direto na rede, que eu posso livrar esses daqui, né? Eu tô usando dois para cada estrutura aqui. Aí eu poderia ligar tudo na rede aqui direto com cabos de alta potência. Mas por enquanto não acho que não tem muita necessidade não. A parte das turbinas agora tá nessa temperatura aqui. Eu setei. Acho que eu deixei isso aqui setado para 6 graus mesmo, né? Porque isso aqui tanto faz. Eu não mexi aqui porque isso aqui tanto faz, na verdade. O importante é que a turbina fique abaixo de 100 graus, então não tem diferença. Ela pode estar menos 256 negativo, né? Menos 256, quer dizer. E 99 graus, que ela funciona da mesma forma, não importa. Bom, vamos lá. Vou colocar uns drenos aqui. Nessa parte aqui, ó. E assim, tá bom. É, cinco drenos. Acho que cinco drenos é o suficiente. Pra quando os duplicantes. Um, dois, três, quatro. Pra quando os duplicantes voltarem com o traje cheio, né? De repente eles fazem uma baguncinha aí nos trajes. Essa água ela pode ir direto pro para a água aqui do banheiro. Assim. Do outro lado aqui é a mesma coisa. O problema é que o cano aqui vai ter que subir lá para cima. Assim. Aí os drenos vão garantir que não fique água poluída aqui no chão. Secar esse chão aqui, apesar de não precisar. Bom, vamos lá. Eu preciso desenvolver agora alguma coisa que vai. Bom, essa fumarola aqui, com certeza, eu vou deixar ela pro. Pra criação de bolha, né? Essa fumarola aqui, com certeza, vai ficar pra criação. Deixa eu até deixar aberto isso aqui já. Apesar de estar muito quente. Essa temperatura, 190, 127, tá. Essa alga aqui, deixa eu. Cavar essa alga aqui também, já tirar ela daqui. Depois eu vou usar para criação de pacu. E aqui também. Estragando tudo aqui por temperatura. Aqui, ó, tá 215, mas aqui tá isolado, né? Aqui deve estar isolado. Vamos ver para onde tá indo essa temperatura toda.
É mais essa parte aqui mesmo, que acabou pegando essa temperatura aqui, ó. Essa temperatura aqui acabou fugindo. O absalito aqui tá muito quente, mas ele tem limite de transferência de temperatura, tá? É, teve também outro detalhe que eu comentei no episódio passado, mas eu não tomei nenhuma atitude, e é o fato de ter acabado a água aqui, né? Essa fumarola aqui, ela tá dormente, ela volta em 3,4 ciclos. Este vulcão aqui, ele tá dormente, volta em 2,2 ciclos, mas o vulcão, ele nunca volta na hora que a atividade zera. E a nossa produção de hidrogênio parou, tanto é que já baixou para 73 quilos aqui. Então, eu preciso, né, voltar a produzir água aqui pro sistema. Então, eu vou fazer aqui bloquinhos de malha aqui. Um sisteminha provisório aqui de... Aí. Para utilizar essa água aqui, né, direto para as células. Uma bombinha de líquido aqui de. Eu posso usar aço agora, mas não precisa. Aqui a temperatura vai passar de 125. É, refinar. Cadê o dessalinizador aqui? Dois. Dois dessalinizador. Se eu puxar o cano por aqui, eu vou ter que passar esse. Tá mais fácil. É, vou puxar por aqui. Esse confinado é das portas aqui, tá? Esse confinado é daqui, ó. Cano adiabático. Por aqui. Pra cada. Água salgada. E sai. Por aqui. Aí, boa. Energia, tanto faz, né? Energia agora não é mais problema. Eu posso puxar o quê? Deixa eu ver. Onde eu posso puxar? Posso puxar direto da rede, né? Não faz, não faria diferença. Depois eu só tiro. E depois eu tenho que isolar essa fumarola ali em cima. E ali para baixo. Para drenar essa água salgada aqui. Aqui eu vou ter um problemão aqui nessa parte aqui, né? Porque esse vulcão aqui, ele tá colado nesse geyser aqui. Vai ser bem ruim. Vamos ver onde eu tenho mais espaço disponível aqui para começar a pensar em alguma coisa. É daqui para baixo, né? Passo todo aqui eu tenho disponível. Vamos fazer uma. Deixa eu ver. Isso aqui é uma fumarola de gás natural. Ela solta. Não consigo ver, né? Enquanto cavar ela ali, eu não consigo ver. Tem que escavar pelo menos alguma coisa aqui. Eu quero ver qual que é a vazão dela. Na verdade é daqui para baixo, né? Tem esse reservatório de petróleo aqui também. Talvez eu nem use esse aqui. Deixa eu ver qual que é a vazão dela. 272 gramas. E essa de vapor, 6 quilos. 7 quilos, né? 6,8. E agora? Vou começar a armazenar isso aqui. Fazer em cima dessas turbinas aqui uma estaçãozinha de gás natural, já que eu tenho duas fumarolas de gás natural. Trabalhar aqui nessa mesma altura aqui, assim, ó. Fabricantes conseguem chegar lá. Vou colocar aqui um andaime. É, eles conseguem chegar ali em cima. Tá, eu vou isolar. Vou abrir essa aqui. Ela tá em funcionamento, mas paciência. Uma bomba de aço aqui em cima para não quebrar.
já colocar para analisar isso aqui mais rápido possível. Deixar. Aqui assim. Bom, o andaime é isso aqui, né? Que a gente pode fazer isso aqui e trabalhar toda a área ali dentro. Essa aqui tá um problema, viu? Dá também pra... O problema é que essa aqui tem que superpressurizar ela na fonte, porque é uma fumarola que a vazão dela é muito grande, não tem nada no Oni que puxa, consegue puxar essa quantidade. Alguém confinado há muito tempo aqui. Assim, já puxar essa população para fora e já puxar o fio para fora também. Eu não sei se eu deixo mais um espaço aqui só para colocar um sensor. E essa bomba aqui ela vai conseguir puxar a vazão dessa fumarola tranquilo. Mas não vou colocar não. Ah, energia aqui também. Nunca falta energia no jogo. Dá uma trabalhada aqui, ó. Começar por aqui, por baixo. Daqui pra baixo, ó, na verdade, ó. Então, isso aqui sai. Ponta. Magma aqui vai me atrapalhar um pouquinho, né? Porque a partir do momento que eu abrir aqui, esse magma vai... Nossa, ele vai arregaçar isso aqui. Porque não tem nada de água aqui pra deixar esse magma cair. É aqui que eu não lembro. Ok, outra criação de bolha, fumarola de oxigênio poluído e infectado. É bom que ele já está na temperatura para criar bolha já, essa daqui. Ó. Então aqui nós vamos ter uma criação de bolha e aqui uma criação de bolha barulhenta. Já tem as duas fumarolas necessárias para garantir a alimentação desse tipo de bolha. Menos mal. Temperatura da base, ok. Eu estava querendo fazer as criações em módulos. O espaço que eu tenho dos dois lados disponível é de pelo menos... Ó, o neutrônio tá aqui, ó. Então, o espaço que eu tenho disponível é de 30 células. Deixa eu confirmar. Deixa eu ir lá do outro lado e dar uma olhada. Cadê onde tá o pico mais longe aqui do neutrônio? É aqui, né? Aqui já tá dando 36. Não, tá dando 36 não. Aqui é o neutrônio, onde tá aqui, ó. É 30 também, ó. É isso mesmo, 30 células. É o pico mais distante que eu tenho pra poder trabalhar com isso. Então, vamos lá, vamos começar. Se eu pegar... A partir desse ponto aqui. De cá. 30. Ups, na verdade... É, não. Aqui por enquanto, beleza. Depois eu tiro aqui. É daqui pra cá, né? 4, 25, 7, 9, 30. Eu acho que não vai dar 30 desse lado aqui não, viu? Acho que esse lado aqui vai dar menos, porque... Queria aqui. Passar por aqui. É, desse lado aqui o neutrônio tá mais tranquilo, né? Do lado de lá tem um bico gigante lá do neutrônio. Ó,
conferir aqui. 30, beleza. Por que que eu tô fazendo isso? Porque eu quero fazer um tipo de módulos. Então, esse módulo, eu vou copiar ele e ele vai servir de padrão para todas as outras criações. Só que, quanto mais vertical for a criação, mais eficiente ela é, porque diminui o espaço que os... que as criaturas ficam andando de um lado para o outro. Com 15 de espaço, eu quero também que cada módulo seja independente. Então, tipo, o duplicante já vai cair direto lá dentro. Não vai, vai ser isolado, né? Tá preso aí, né? Eu preciso ainda definir qual que vai ser essa altura. Porque eu vou trabalhar com o tamanho máximo de cada estábulo. Preciso pensar nisso melhor. Tem alguns estábulos que pode dar um pouco de trabalho se ele for muito vertical. Por exemplo, o estábulo de criatura que voa. A criatura vai ficar muito longe. Mas dentro de cada estábulo tem que ter pelo menos o quê? Estação de beleza pet. Isso vai ser o padrão, tá? Isso vai ser o padrão. Tem que ter a estação de beleza pet. Depois a gente pode ir mudando dentro de cada estábulo, porque cada criatura tem um tipo de criação diferente, né? E vai ter pelo menos... Eu acredito que pelo menos um ponto de soltura seja o suficiente. Então vai ter um ponto de soltura. Vou trocar o material aqui. Pode dar ruim. Soltura. Beleza. Já foi a época que a estação de beleza pet tomava dano por sobreaquecimento. Dava uma raiva criar a larva fumegante. Nossa, era horrível. Mas eles foram corrigindo essas coisas com o tempo, né? Vai ter uma estação de lançamento. Alimentador, nem todas as criaturas usam, mas eu vou colocar só por precaução. E também a criação de Pacu vai ser diferente, né? Ela não pode utilizar esse padrão aqui. Então, provavelmente ela vai ficar lá para baixo. Isso aqui deu quanto já? Deu 7. 7 por 10 dá 70. 8 dá 80. 99 aqui. 88. 8 por 12 dá 96. Vou colocar só uma divisãozinha aqui. E aqui dentro eu posso trabalhar com andaimes, tá? Não esquece que os andaimes, eles permitem colocar estruturas atrás, então vai facilitar bastante. Tem uma escada aqui. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui eu já não posso pôr escada, mas eu posso pôr andaime. Até onde isso aqui? Até aqui. Esse seria o módulo padrão. Esse aqui seria o módulo padrão. Isso aqui com essa altura.
Esse aqui seria o módulo padrão. Ficaria com o máximo de criaturas. Eu sei que tem um mod para aumentar, para poder aumentar o tamanho das salas, mas eu acho que é um mod que não faz muito sentido, né? Tipo, o jogo ele tem essa limitação de tamanho de sala. Antigamente, não sei, o pessoal que é um pouco mais antigo aí no jogo vai lembrar, mas você podia colocar a estação de beleza pet fora do estábulo, que mesmo assim os duplicantes eles escovavam as criaturas. E isso foi retirado do jogo, né? Era meio que um bug, né? Então você podia fazer criações imensas fora do estábulo e aí eles removeram isso. Ainda bem. Então não faz muito sentido para mim aumentar o tamanho das salas. Eu acho que o tamanho das salas é ok, é uma boa limitação no jogo. Deixa eu ver o que tem de bom aqui. Eu não preciso de comida. Comida tá de boa. Esse cobre aqui. Ó, tô com quantas toneladas de água aqui? 17 toneladas já de água acumulada aqui. Deixa eles nem começar isso aqui. Tenho gente responsável por construção, né? Eu coloquei, né? Dá uma olhada como é que tá. Só aqui as prioridades que eu posso ter feito algumas. Não. Gretchen tá construindo, beleza. A Jana tá construindo. Pô, Marabés pra construir também. Como é que tá? Marabés aqui. Tem 6 pontos disponíveis ainda. E daí, Marabés? Tem mais. E só, 3 construtor tá bom. Tem mais alguém que tem essa. Não, Alexandre não, pesquisa. 3 pontos, o Christian. O Christian é que ele é engenheiro, né? Mas ele tá operando, então não. Tá bom, 3 construtores é o suficiente. Beleza, já começou a construir aqui. É porque tá baixando o meu hidrogênio e eu não posso arriscar. O vulcão, ele. Já está em atividade de novo e ele rompe em 5 ciclos. Acho que dá para a gente ver nesse episódio aqui se vai dar certo a minha ideia. Talvez vai dar para ver isso aqui. Enquanto isso, a gente vai mexendo aqui na parte da tábulos. Vamos lá. E eles conseguem ter acesso a tudo, né? Vou colocar esse andaime aqui. Ficou um pouco estranho por causa dessa escada, né? A escada meio que deu uma zoada aqui. Isso aqui sai daqui. A escada não fez muito sentido. Dá 3. Peraí. São 8. Certo, pô. Por que eu tô reclamando da escada? Eles alcançam tudo. Isso aqui. Ok, copiar isso aqui. Passar para cá. Na verdade, não vou copiar ainda não, porque eu tenho que fazer a parte da tubulação. Então já vamos começar já, porque ainda tem acesso à base. Tubulação vai passar por aqui. Então as estações vão
plugada uma na outra, beleza? A entrada desse material é bom que com 8 de tamanho dá o autocoletor aqui dentro, né? Sobra um espaço ainda. População, energia. Até aqui, porque vai ter mais transformadores ainda. Verdade, o lado de lá eles não estão, eles estão evitando sair por aqui porque não tem saída. Temos aqui 200 e poucos graus. Olha o vacilo aí, ó. Tá, porque isso aqui tá aquecendo é por causa daqui, ó. É por causa do vulcão, mano. Agora que eu me toquei. É por causa desse vulcão aqui, essa temperatura toda. O que eu posso fazer aqui? Aqui eu tenho espaço pra pôr uma turbina em cima desse vulcão? Acho que eu tenho, hein, mano. Aí, ó. Vou deletar esse vulcão aqui. Deletar a temperatura. Pega aqui o bloquinho de obsidiana. Até aqui. Uma escadinha aqui. Trabalhar. É daqui que tá vindo essa porcaria dessa temperatura e eu não tô me tocando. Turbininha. Aqui já posso conectar ela direto na rede. O que que vai resfriar essa turbina? Os canos, esses canos aqui, ó. Esses canos vão resfriar essa turbina. Cano do da água. E a água que ela vai soltar. Aqui ficou bem ruim de fazer agora isso aqui, porque não sobrou um espaço para soltar essa água que vai estar girando aqui dentro. Tem que pôr uma ponte aqui em algum lugar. Aqui, ó. Uma ponte aqui. É, tem que pôr uma ponte ali. Ponte aqui, saída de líquido para cá. Ficando aqui, o ideal é que ele fosse de obsidiana. Ele vai encaixar aqui numa saída de líquido. Sete preso. Tá, é porque eles estão sem acesso a. Aqui, ó. Vou abrir aqui por enquanto, só até eu resolver esse problema da temperatura aqui. Esqueci completamente desse vulcão de ouro. Uma hora ele tem que aquecer, né? Aí, beleza. Agora eles não estão mais presos. Agora eles têm acesso a todos os trajes. Mais que vai aqui dentro. Às vezes sobra um espacinho para alguma coisa, talvez mais um ponto de soltura para controlar a população. Mas não é tão necessário assim, não. Deixa eu duplicar isso aqui. Criar estruturas. Pra saber a altura que vai ficar isso aqui. Cabo desce pra cá. Tem um cabo.
Caramba, não. Carregou bem na hora o ciclo. Bom, basicamente é isso aqui. Vocês sabem que eu posso mudar de ideia a qualquer momento. Não vai ser novidade, mas basicamente os estábulos vão ser assim. Vou secar essa água aqui. E o que que eu preciso entre esse episódio aqui e o próximo? Preciso. Ó, a comida já aumentou para 53 mil calorias. Isso aqui, ó. Isso, só isso aqui. Mais nada. Tá dando conta de toda a alimentação da base e tá sobrando. Vocês veem como é muito tranquilo controlar a alimentação dos duplicantes. Ah, é. Eu construí uma placa de condução térmica aqui, de gelo, aqui em cima, porque o caniço parou de crescer. Aqui. Aqui. Quanto eu tenho já de caniço? Deixa eu ver. É bastante. Ingrediente industrial. 25. Não tem muito, não. Porque depois eu vou precisar fazer os quadros, né? Pode esquecer desse detalhe. Essa tubulação vai encaixar aqui. Esse fio aqui já tá errado, né? Esse fio já tá. Posso pegar ele e ligar. Essa rede aqui. Ok. Perdi meu cobre porque. Faz isso aqui, ó. O cobre voltou. É, eu tô querendo já tirar isso aqui daqui, viu? Para eu tirar isso aqui daqui, eu vou ter que tirar esse reservatório de gás aqui daqui. Tem 2 toneladas aqui dentro de. Eu vou ter que fazer o seguinte, ó, para tirar esse gás, esse hidrogênio daqui, eu vou ter que mandar esse bagulho aqui para cima. Colocar aqui, fechar aqui embaixo. 34. Opa, o que aconteceu? Por que que. Nossa, eu fiz de minério de ferro. Ok. Putz, e eu ainda fiz a bomba ali embaixo de amálgama de ouro e não percebi que fiz isso aqui de minério de ferro. Esses drenos aqui vai ser caso o duplicante sujar o traje. Vai esse cabinho aqui. Aí eu posso desconectar o resto. Só esse cabinho aqui, ó. Nós temos aqui. Oxilito. Aí, desconstruiu. Voltar a produzir hidrogênio, pô. Alguma de ouro. Aqui. Aqui. Por aqui os dois, por favor. E aí eu vou trazer aquele hidrogênio pra cá agora, porque aqui já era. Não. Como é que eu posso trazer esse hidrogênio pra cá agora? Eu posso utilizar essa tubulação aqui. Encaixar ela aqui. Depois eu só quebro esse reservatório aqui dentro. E aí o hidrogênio fica tudo aqui. E só tem hidrogênio aqui. E esse gás natural? Gás natural. Acho que pode espalhar ele por aí mesmo. É pouca coisa. O problema é estourar uma bomba aqui de 2 toneladas de hidrogênio, né? O gás natural é merrequinha. Eu posso pôr até para gastar ele aqui, na verdade. Ligando isso aqui na rede.
ligando esse gerador aqui na rede. Mas isso aí fica pro próximo episódio. Por enquanto, vai ficar por aqui. Obrigado a todos. No próximo episódio a gente continua com nossos estábulos aqui. Valeu. Falou. Caramba, pera aí. Eu esqueci aqui do vulcão aqui de ver qual que ia ser o resultado aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Aí já ia deixar passar já. O pessoal vai ficar me cobrando. Oh, e o vulcão? E o vulcão? Vamos ver aqui o que vai dar. Espero que dê certo. Vamos ver se ele vai conseguir controlar. Apesar que eu acho que a quantidade de vapor ainda tá baixa. Tem que subir mais uns 40 quilos ainda. Mas aqui em volta do vulcão aqui, ó, tem que ter no máximo 150 quilos. Vamos ver como é que vai ser isso aqui. Ok. Ok. Essa é a ideia, não pode fazer o bloco. Ok. Temperatura. Não fez o bloco. Temperatura ficou em torno de 300 e pouco. Aqui em cima, na boca da turbina, a temperatura subiu muito aqui dentro agora. Todas as turbinas ficaram no máximo ali do trabalho. Talvez eu coloque umas portas na saída dessas turbinas aqui. Dessas duas aqui da ponta que estão em cima do vulcão. Mas olha como a temperatura já está baixando rápido, ó. E aí essa água fica pingando em cima dessa rocha ígnea aqui que está a 1380 graus. Até enromper a próxima vez, a temperatura aqui já está estabilizada de novo. Tá vendo? Não precisei superpressurizar aqui, não precisei fazer nada. Só utilizando a própria temperatura do vulcão. Ó, já vai estabilizar em 200 graus de novo. Como é que ficou a temperatura das turbinas? Essa aqui ficou verdinha, né? Porque passou uma temperatura maior. Eu cheguei a perder um pouco de temperatura aqui, de eficiência, na verdade. Porque eu deveria ter fechado algumas portas. Duas portas. Três portas, na verdade. Dessas duas turbinas da ponta, que eu deveria ter fechado três entradas. Para elas ficar na eficiência máxima com essa temperatura. A primeira porta fecha 227. Mas tá bom. Deu bom. Ó, a temperatura aqui vai estabilizando. E depois o que eu posso fazer? Eu posso colocar ainda aqui uma logística aqui para puxar essa rocha ígnea e ela ficar passando aqui pelo petróleo aqui embaixo. Isso vai fazer ela espalhar a temperatura aqui dentro. Deu bom. Beleza, agora sim. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.